E aí galera, tudo bem com vocês? Hoje é o dia de eu pegar mais um personagem grátis num passe de temporada. Vamos aqui no X-Drake. Vamos pegar um monstrão. Vamos pegar aqui os pontinhos, né? Delay. Cara, eu me esqueci se é 2 ou é 1. Eu vou pegar um aqui e vou voltar lá na loja pra ver se é. Mas provavelmente eu acho que é 2. Falei o quê? Pra mim eu até pego 2. Mas os pontos aqui é importante, né, galera? Só um pontinho. 15 pontos. Jogado fora é furada, né? Então tem que pegar um por um, fi. Porque o negócio aqui é contado. O restante eu vou pegar tudo do Kobe. Bom, vamos fazer aqui, né? Cara, esse X-Drake tá muito louco, cara. Tá muito foda, mano. Muito foda. Agora vamos testar as habilidades dele aqui, né, galera? Vamos ver como é que é. Vamos dar um pada aqui no nível dele. Só pra... Cara, um boneco sem nada tá com 63k. Tá forte, hein? Bom, bora começar aqui. Vamos ver o ataque básico. Louco. Tá louco pra caramba. Mano, o bicho é estiloso demais, cê é louco. Olha só que... Mano. Tem bastante habilidade, cara. Ó. Caraca, olha essa habilidade da carta dourada, que muito louca. Ah, mano, pena que esse boneco do Luffy só quebra a defesa muito rápido, cara. O jeito mesmo pra testar um personagem é ir no campo extremo mesmo. Olha só que combo louco, cara. Aqui eu tinha que dar uma esquiva pra frente pra poder pegar o especial, galera. E ainda o legal dos combos dele é que dá dano contínuo. É muito bom isso. Ah, não pega. Tem que dar a esquiva mesmo pra frente. Olha só o combo de habilidade dele, cara. Galera, na moral, esse X-Drake aqui, ele é o melhor personagem do passo de temporada. Disparado, mano. É o top 1, mano. É o top 1 do passo de temporada. Olha só pra isso. Meu Deus do céu. Eu vou upar esse boneco aqui até o talo. Vou upar ele igual eu upei o Lau. Vou deixar ele pelo menos com 100k de poder, mano. Porque o maluco... Olha só que muito louco, velho. Eu gostei muito dessa ult dele também. Dá pra fazer os combos com a ult, igual eu fiz aqui agora. Mano, é muito louco.
Mano, tem como você começar o combo dele com qualquer skill dele, cara. Olha só. Você escolhe qual skill você quer pra combar, fi. O negócio aqui é doido, fi. O boneco é top. O boneco é rápido, esquiva rápido, bate rápido. Tem bastante skill. Mano, é estiloso. Ó, não pegou porque a defesa do Luffy estourou. Ah, cara. Foda que aqui é limitado pra fazer sequência. Até o combo mais básico é bonito, cara. O combinho mais básico é top. Ó, você é louco. O combo dele com a explosão é bem bonito também. Ele fica muito mais rápido ainda. Ele já é rápido, ainda com a explosão fica mais rápido ainda. Mano, muito bom mesmo. Ó, meu Deus do céu. Mano, vai espancar no campo extremo esse boneco. Vai brilhar lá, fi. Assim que eu deixar ele no nível 108, eu vou comprar as cartas douradas dele, né? Que é duas. É uma carta de combo e a outra é a ult. Mano, esse dinossauro é muito louco. Se ele S já é top, mano, imagina um X-Drake SS. Mano, vai ser muito foda. O personagem S mais forte é o Lau. O segundo é o X-Drake, mano, na moral. É o X-Drake. O X-Drake só não é mais forte que o Lau, porque o Lau ele tem uma regeneração de HP absurda. Aquele rum dele puxa todo mundo pro meio. Então não tem como, galera. O Lau ali praticamente é um SS no rank S, fi. Ele é o primeiro. Ele é o top 1S disparado na frente. Já o segundo, sem dúvidas, é o X-Drake, mano. Sem dúvida. Esse boneco aqui tá lindo demais, fi. É muito gostoso de jogar com o X-Drake, cara. Dá até... É até legal você apertar a mãozinha ali do combo pra combar com as skills, mano. Dá até uma satisfação de jogar com ele. É muito bom jogar com personagens que tem a movimentação rápida, os combos rápidos, esquiva rápida. Que você não tem medo de bater nos inimigos, né? E tem uma coisa, galera. Ele fica com resistência também. Ele fica vermelho. Eu chamava de barreira, mas é resistência. Quer ver? Ah, não. Acho que eu já fiz já aqui todos os combos. Já fiz todos os combos. Os combos dele, galera, tem resistência. Então, tipo, você solta uma habilidade, ele não vai cancelar. Porque ele tá com a resistência vermelha. Agora, galera, eu vou tentar chegar em 4 milhões, ó. Eu tô quase em 4 milhões. Tem 3.993.000 de poder. Eu vou colocar aqui o X-Drake pra ver como que ele fica aqui no perfil. Ele fica legalzinho, ó. Fica bem legalzinho. Ó o jornal de One Piece chegando aí, a gaivota. Bom, galera, minha avaliação final aqui, o X-Drake é top, top. Se você ainda não pegou um personagem de passe temporada,
Pegue o X-Drake, cara. Você não vai se arrepender. Ele é o melhor personagem do passe. Sem dúvidas. Eu me arrependi de ter pego, de não ter pego ele antes. Mano, eu vou upar esse boneco. Vou fazer campo extremo até onde der com ele. Vamos tentar pegar uns goldzinho aqui para colocar 4 milhões, né? A meta era chegar em 4 milhões, então vamos tentar fazer essa meta hoje. Cara, mano. Depois de um ano de game. Não, depois de um ano e alguns meses, né? Uns dois, três. Não, acho que é dois, né, galera? Ou é um? Cara, eu tô perdido. Depois de um ano e 2 meses, vai. Ou um, sei lá. Vamos ver se eu chego aqui em 4 milhões. Cara, foi corrido pra fazer a conta ficar forte, hein? Tem que ter muita dedicação. Em um jogo só, porque não tem como ficar jogando outros jogos com tanta dedicação assim, porque a pessoa enjoa, né? Aí para alguns meses de jogar. Já eu sempre faço isso, galera. Eu começo um jogo, eu enjoo, dou uma parada. Mas só que esse jogo de One Piece aqui, eu passei só uma semana sem jogar porque eu não tinha identificação no game. Então não tinha como eu jogar, eu passei uma semana. Aí eu consegui identificar, fazer a minha identificação no WeChat como maior de 18 anos. Então eles liberaram a minha passagem, a minha entrada, né? Quer dizer, no game. Então eu não tenho mais que me preocupar com esse negócio de idade no game. Porque como já tá lá certificado no WeChat, então tá suave. Então foi essa única vez que eu passei uma semana sem jogar, porque o jogo não me deixava entrar por causa da idade. Eles não sabiam a minha idade. Mas depois disso aí, ó, eu sempre entrei no jogo todos os dias. Sempre fiz tudo no game, todos os eventos. Então é isso, olha lá, 4 milhões. Cara, tô muito feliz. Muito feliz mesmo, porque 4 milhões em um jogo desse. E eu nunca fiz recarga no game. Nunca fiz. É, dá até uma satisfação, fi. É muito legal isso. Peguei todos os personagens free que veio no game. Só não peguei o Ace, né? Porque o Ace não era free, né? O eventinho que deram pra gente não deu pra completar ele. Cara, tô muito feliz, velho. Meu jogo tá top, filho. Meus bonecos tá forte. Mano, tá uma maravilha, filho. Agora é só esperar o novo capítulo esse mês, né? Vamos brincar na guerra, o finalzinho lá. Ah, galera, tá confirmado, Barba Negra vai vir esse mês. É, daqui uns diazinho ali entre hoje. Não, hoje não vai sair não. Acho que depois de uma semana vão lançar uma gameplay do Barba Negra. Eu vou fazer o vídeo para vocês verem como é que é quando ele sair lá a gameplay. Tá confirmadíssimo que vai ser ele. A não ser que eles troquem no finalzinho, né? Aí é sacanagem também, né, galera? Então é isso, galera. Espero que vocês gostem do vídeo. Fiquem com Deus. Até a próxima. Fui!